A Faculdade de Engenharia Mecânica da Unicamp possui dois cursos, Engenharia Mecânica e Engenharia de Controle e Automação. Engenharia de Controle e Automação é popularmente conhecido como mecatrônica. O curso de Engenharia Mecânica recebe 140 alunos por ano, é um curso de 5 anos, em período integral. Já o curso de Engenharia de Controle e Automação é um curso de 6 anos, em período noturno. Uma formação bastante ampla, partindo desde a concepção do produto até a fabricação, envolvendo questões de dimensionamento, de seleção de materiais, da produção e, inclusive, aspectos econômicos e das instalações da fábrica. É, portanto, uma formação bastante geral e ampla. O curso de controle e automação, ele envolve a junção dos conteúdos de eletroeletrônica, computação e mecânica, focando em produtos com ponto de vista mecatrônico, automação e robótica. A Faculdade de Engenharia Mecânica possui um forte envolvimento com as atividades extracurriculares, que são grupos de alunos que se unem para desenvolver projetos específicos. Por exemplo, as empresas juniores, as competições de veículos buscando maior eficiência energética, maior velocidade e competições de robótica, por exemplo. São cerca de 15 grupos de atividades extracurriculares e os alunos têm participado nas competições nacionais com bons resultados e, inclusive, a classificação nacional permite que os estudantes participem de competições internacionais. Os estudantes se envolvem muito nessas atividades, que caracterizam uma excelente oportunidade de complementação curricular, onde eles aplicam diretamente os conhecimentos do curso em problemas de interesse imediato durante sua graduação.